Vanderlei Cardoso, João Roberto Kelly. Ela também é tão linda, tão linda, cheia de graça, menina da Penha, da Penha. Ela não perde novela e dos artistas da tela traz os retratos guardados, e quem sofre são seus namorados. E quando dá 7 horas, sorrindo vai trabalhar e diz bom dia, o dia que nasce do seu olhar. Pede a bênção a Nossa Senhora, que também é da Penha. É da Penha. Como ela é. É da Penha. Como ela é. Minha Nossa Senhora da Penha, proteja essa menina da Penha. Ela não perde novela e dos artistas da tela traz os retratos guardados, e quem sofre são os seus namorados. E quando dá 7 horas, sorrindo vai trabalhar e diz bom dia ao dia que nasce do seu olhar. Nossa Senhora, que também é da Penha. É da Penha. Como ela é. É da Penha. Como é.